Welcome to Blackout, soldier. The match is about to start. Time for the mission. Get ready. Engraçado, vocês esperam que eu vou fazer café pra vocês, hein? Não vai mexer nas coisas. Oi! Então manda pra fazer café pra vocês. Eu também tô com frio. Ship terminal is almost ready. The safe zone is collapsing.
incoming. Skill ship ready for upgrade. Airdrop has been delivered. Airdrop has been delivered. Half of the players are eliminated. Drop incoming. Airdrop has been delivered. Airdrop incoming. Airdrop has been delivered. Chip terminal is almost ready. The safe zone is collapsing. Cadê os tiros? Cadê os tiros? Ah, tô mandando bala aqui. Airdrop incoming. Alguém morreu ali, ó. Airdrop has been delivered. Thank you.
Cara de guile. Tem mais cara aqui ainda. Embaixo. Ali. Não dá pra pular aqui, né? Tem que pôr na volta pra pegar ele. Vou botar aqui. Entrou ali. Mais um cara aqui ainda. Escutei um barulho de sniper. Qual é esse cara aí? Onde ele tá? Airdrop has been delivered. Ali. Tem mais um não. Tem. Que medo tivesse me dado a antena. Começa a fechar aí o vaso. Fechou pra cima. Chip terminal is almost ready. Mandando bala ali. Deixa uma antena parabólica enterrada. Legal, hein? The safe zone is collapsing. Airdrop incoming. Airdrop has been delivered. Dois, filho. O cara que me acertou lindo ali. Cara, eu sem vida. Deu um tiro de sniper ali que eu perdi até o rumo. Tá em cima de mim aqui. Falta que eu vou subir pra achar o cara lá. Ah, não! Eu dei um monte de tiro no cara que ele me acertou um tiro de sniper. Foi boa, tá bom. Vamos ver esse time, cara.
drop incoming. Sério? O cara não acerta nunca. Ship terminal is almost ready. Oxi. Airdrop has been delivered. O cara vai acertar, pra me matar desse jeito, é possível. Bom, gente, vou nessa.